tem mais gente na cadeia. Traficante é preso na cidade estrutural. Quem conta é Rafa Cadengue. Olá, pessoal, você que está acompanhando a programação da Record TV, vamos falar agora sobre o combate ao tráfico de drogas. Uma operação realizada pela 8ª Delegacia de Polícia aqui na cidade estrutural. Um traficante de 25 anos foi preso em flagrante na quadra 3. Ele já era investigado há algum tempo e o que chamou a atenção da polícia é que esse homem não era mais visto nas ruas. Ele estava sempre dentro da residência, utilizando como boca de fumo. E lá, ele instalou aí várias câmeras de segurança para monitorar a vizinhança e também, claro, a chegada de policiais. A polícia, durante a investigação, flagrou vários consumidores dependentes que iam até a casa dele e saíam a todo instante. E quando foram, então, até a residência, na tarde desta terça-feira, prenderam esse homem. Veja o que o delegado, que realizou a operação, falou pra gente. Após monitorarmos o local, conseguimos flagrar o grande fluxo de usuários que iam até o local em que o traficante residia para adquirir substância estupefaciente. Após ingressarmos na residência desse traficante, conseguimos apreender farta quantidade de cocaína, bem como R$ 65,00 em espécie, além do aparelho de telefone celular deste traficante. Foi inclusive verificado que o traficante possuía um sistema de monitoramento que havia tela, bem como o sistema para armazenamento de imagens de toda a movimentação externa da sua rua. Esse material também foi apreendido. Este traficante já possuía anotações criminais pelo crime de tráfico de drogas, já que havia sido preso em flagrante anteriormente. Ele foi autuado em flagrante delito, encaminhado para a carceragem da Polícia Civil, aonde aguardará audiência de custódia, ficando à disposição do Poder Judiciário. É, as imagens estão aí, dá pra perceber que na casa dele tinha muita droga espalhada, aproximadamente 100 gramas de maconha, de cocaína foram encontradas, tá? Cocaína, também tinha maconha lá, perto da cabeceira da cama, a polícia encontrou dinheiro em espécie, e adivinha só, ele já era um velho conhecido da polícia, tinha várias passagens, foi encaminhado à carceragem da Polícia Civil, e se condenado, pode pegar até 15 anos de prisão. Lembrando, né, o cara já foi preso outras vezes, com isso a pena dele pode aumentar ainda mais. Pra piorar, a casa fica bem ao lado de uma escola, um centro educacional infantil, que preocupa a gente ainda mais por conta de toda essa situação do tráfico de drogas. Mas a polícia foi lá, recebeu várias denúncias e realizou a prisão. Tiagão, bate palmas pra ação policial. Aí, mais um traficante que dançou dessa vez lá na cidade estrutural.